E aí, seus viciados no L2, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal. Galera, eu tô gravando aqui no L2 Black, pessoal. Vou deixar o link na descrição do vídeo, ó, do server. Então é só acessar a descrição do vídeo aí, galera. Vocês vão estar vindo aqui pra esse site, só baixar o game aí e vem jogar com nós aqui no L2 Black. Servidor Interlude 300x, beleza, gente? E também vou deixar aí, galera, ó, o linkzinho também. É só chegar fácil, fácil aí no canal. Se inscreve aí, galera. Vamos bater essa meta aí de 3 mil inscritos no canal. E deixa o likezão aí, pessoal. Ajuda aí no like. Quem puder dar aquela moral aí, vamos botar uma meta de 100 likes pra esse vídeo aí, galera. Vou pedir uma força aí pra galera fiel do canal pra gente bater essa meta. E aí eu vou estar trazendo mais vídeos também com outras classes, pessoal. Vocês podem estar comentando aí, galera, também o que vocês estão achando do servidor. Qual é a classe que vocês querem que eu traga aí vídeo de PVP ou dicas, beleza, gente? Vocês podem interagir mais aí com nós. Então, pessoal, quem puder dar uma moral aí também para ajudar a compartilhar esse vídeo, agradeço muito. Galera aí fiel do canal que estiver assistindo, dá essa moral aí para compartilhar esse vídeo no grupo de WhatsApp, Facebook. E é nós que voa, bruxão. Vamos lá então, galera. Vou mostrar para vocês aqui, ó, o servidor L2 Black. Primeiro eu vou mostrar aqui os itens, as DAI e os buffs do Char rapidão, ó. O setzinho dele tá mais 16, galera, ó. Moonlight Sentinel, o hatzinho, né? A Weapon não tá com argumento, mas tá mais 16. As DAI são mais 4 de Dex, menos 4 de Con. Mais 4 de STR, menos 4 de Con. Mais 1 de Dex, menos 1 de Con. Beleza, gente? Joias Boss, mais 16 aqui, ó. E a Tato de Fighter, beleza? Ó. Aqui são os buffs. Esse servidor aqui, ele deixa, te permite colocar muito buff, ó. Esse aqui não tem necessidade. Esse aqui também não. Aqui o Vampire pra PvP também não, ó. Mas eu vou mostrar pra vocês rapidão quais são os buffs. Beleza, gente? Ó. Ele permite colocar bastante buff nesse servidor, galera. Então, pessoal, vocês vão estar vendo aí como é que tá girando aqui no L2 Black. Tem bastante gente indo lá no evento, galera. Então, pessoal, quem quiser jogar com nós aqui no L2 Black, só acessar o link na descrição e colar com nós aí. Beleza, pessoal? E também quem puder dar aquela moral aí pra compartilhar esse vídeo aí, só valeu. Vamos lá pra zona de PVP agora. Mostrei o char, mostrei como é que tá girando e vamos pra zona de PVP tretar com essa classe. Vou ativar aqui as paradas, galera. Já saí flag, mano. Olha o doido aqui do meu lado, mano. Ah, estourar o pipoco nele, mano. Pô, mano, tomou ele só dois pipoco na mente, mano. Não tava ativado aqui, mano. Aquele tomou ele na mente. Ó, lá vem um. Calma aqui. Mago safado, mano. Eita, mano. Ah, bem que podia pegar um stun nele, mano. O stun, ele não. Meu stun não tá encantado, tá ligado? Eita, mano. Safado. Eita, safado. Bora lá, mano. Ele não tem um range muito alto, tá ligado? Bora, bora, bora de eu pegar esse cara aqui mesmo, mano. Tá louco, mano? Ele ficar batendo de perto aí não, mano. Bora, doido. Sai, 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 sai. Alguém me achou ali, mano. Tá me dando hit a full, mano. O cara tava ali, o doido, mano. Não tinha ativado as skills, mano. Vamos lá, doido. Ah, tipo, beleza. Ó o maguinho, safado. Ó o maguinho. Ó, o cara já tá em mim, mano. Não, não deixa esse dagger vir em mim, mano. Já não tem HP, mano. O dagger vir, ele vai me deitar agora, mano. Eita, mano. Acerta esse dagger, mano. Não vou dar as costas pra esse dagger, não, mano. Um X1, então, dagger. Se ninguém atrapalhar, X1, mano. Toma! O daggerzinho caiu. Achou que podia comigo, mas não, mano. Vai, dá-lhe, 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 mano. Maguinho rateando, mano. Maguinho dando sopa ali, mano. Eita, doido. Outro mago dando sopa. Sai, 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 doido. Sai, doido, sai, doido. Ah, são do mesmo clã, os dois safados, mano. Ah. Dá-lhe, dá-lhe. Ah, mano, vou cair, vou cair. Cara, ele não tem range muito alto. Ele não cata os caras de longe, tá ligado? Vai aquele doido lá, mano.
Olá, doido. É nóis que voa, bruxão aqui no L2 Black, galera. Pessoal, já vai deixando aquele likezão aí pra fortalecer, galera. Preto sozinho, o cara deixou ali o nick dele. Ah, mano. Bora lá. No meio daquela galera lá, mano. Aquele cara ali vai querer me embaçar, mano. Qual é que é, mano? Ele vai ficar fugindo, é isso mesmo? Vamos tretar, mano. Vamos. Eu podia pegar um stun nele, mano. Vamos. Vamos, vamos X1, vamos X1. Sem correr, sem correr. Sem fugir, mano. X1. Ele não tá vendo ninguém atrás, mano. Vamos, X1. Ele vai cair, mano. Ele vai cair, mano. Vamos, mano. Eita, caiu, doido. Derrubamos ele. É nóis que voa, mano. Vamos encher um pouquinho aqui o HP, mano. Tem essa skillzinha aqui. Ah, ele rila pouco, mano. Ó o Maguinho lá. Deixei mais um pouquinho que a gente já pega o target do Maguinho. Pegar o Bo. Tá ali só flechada na mente dele. Que eu, safado, vem. Eita, mano, o Archer tava tomando mais dano que o Maguinho, mano. Mago safado, tá forte, mano. Moleque é doido. Vamos lá, doido. Eita, que ele tomou ele não. Tomou-lhe um pipoco, mano. Alguém me achou aqui, mano. Alguém me achou. Sai, doido, sai, doido, sai, doido. Não, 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 não. Vamos, safado. Vamos. De boas, de boas. De boas na lagoa. Deixar aqueles dois ali, mano. Estão no mesmo clã. Ah, saíram me irritando a full, mano. Eita, doido. Olha lá quem eu achei lá, mano. Ah, ele vai me matar agora, mano. Safado. Ah, me pegou na rebinha, mano. Ó o mago, qual é que é? Qual é que é, doido? Não corre, não corre, não corre. Vamos atrás dele, mano. Ó o dagger em mim, mano. Vamos matar aquele lado e a gente mata esse dagger safado, mano. Ó o dagger. Vem, dagger, vem, dagger, vem. Vem, X1 então. Ah, daggerzinho, agora tu tá ferrado na minha. Vem, vem, vem então. Agora tu tá ferrado na minha, mano. Vem X1, vem X1, vem X1. Vem X1, vem X1. Tô dando as costas ainda pra ti, mano. Vem. Vem, mas não corre. Vem. X1, doido. Vem X1. Tome. Tome, safado, tome. Aff, mano. Fiz esse skill aqui errado, mas agora vai tomar ele, mano. Ah, se pega um stun na mente. Cara, ele não tá nem baixando meu CP, mano. Ele veio jogar nas costas, mano. Dagger, mano. Dagger é só nas costas do cara, mano. Vem, safado, vem. Eu e tu. Aquele ali vai ser hard, mano. Ele tá forte demais, doido. Ah, vou cair, mano. Ainda mais se ele ativa evasão, mano. Eita, mano, matamos ele. É nóis que voa, bruxão. Bom, galera, já vai deixando aquele likezão aí. Comenta aí, galera, o que vocês estão achando do servidor. Pessoal, vocês podem estar pedindo aí também. Sugerindo algum vídeo PVP que vocês queiram ver, galera. Olha o daggerzinho. Vamos pegar aquele maguinho lá, mano. Eita, mano, fui no meio da galera, mano. Olha só, mano. Ó, o mago tá forte, mano. Sai, deixa aqueles caras tretar lá, mano. Consegui escapar, mano. Ó o mago. Por que o cara não tá retando ele, mano? Ó o mago, ai. Vai vir em mim, safado. Enche o CP, doido. Ah, conseguimos. Vou correr daquele cara ali, mano. Ó o safado, tá vindo, mano. O safado tá vindo. Ah, danado. Vem, Joe, vem, Joe, vem, Joe. Vamos. Vamos correr junto então, mano. Vem. Vamos fazer um Cooper. Vamos lá, doido. Anda, cara. Travou, mano, travou aqui, mano.
Mano, travou a full, mano. Olha só, ele não quer andar, mano. Que deu, doido? Bah, agora bugou, mano. Não sei o que que deu mesmo. Cara, que bug foi aquilo ali, mano. Cara, eu não consegui andar, mano. Parece que o cara me bugou. Aí é doideira, mano. Ó, ah não, a Nanzinha de novo, mano. Ela já sabe que ela vai morrer fácil, fácil, mano. Vem. Vem, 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 vem. Ó, os caras tão vindo, doido. Aquela Nanzinha tá pedindo, mano. É certeza que ela vai morrer, mano. Vem X1 então, vem X1, vem X1. Ah, mano, é certeza que vai morrer, cara. Galera, já vai deixando likezão aí, galera. Vocês vão ver agora a gente matar esse daggerzinho aqui. Okay, ele tá dando hit só na frente, mano. Ele não procura as costas, mano. Tem que se ligar, mano. Tem que se ligar que não é assim, mano. Matar esses dois aqui, mano. Olha só quanto que foi o hit. Vem, vem. Um atrás do outro. É um de cada vez, mano. Um de cada vez. Tem que ter pra todos, mano. Tem que ir pra todos. Oxi, doido. Mais um, mais um, mais um, mano. Esse aqui tá forte. Esse tá forte, mas ele vai cair, mano. Nem que podia pegar stun nele, mano. Pegou stun nele e já era. Ah, mano, vamos cair, vamos. A gente vai cair, mano. Já tinha matado dois, mano. Então, galera. Vamos só mais essas tretas aqui, ó. Vou mais uma treta aqui rapidão. Aí já era, galera. A gente finaliza esse vídeo aqui. Se vocês querem mais vídeo aí também, galera, compartilhe esse vídeo que vocês estão assistindo agora aí. Comenta aí, galera. Opa, mano, dei o último hit dele. Foi 342 de dano, mano. E aí, pessoal, comenta aí. Deixa aquele likezão pra fortalecer, pessoal. Olha o carinha lá, mano. Aquele ali é forte, mano. Eita, mano. Tomei um de Vortex aqui, mano. Ice Vortex, mano. Aí travou meu boneco. Ele lentão. Ah, é? Tu tava me irritando aquela hora, mano. Vai cair, mano. Vai cair, doido. Caiu, mano. E o cara ajudou, mano. Olha o cara lá, mano. Vamos tretar então. Eita, mano, aí não tô nem dando dano nele, mano. Vamos lá pra Giran, galera. Finalizar as tretas aqui. E esse foi o vídeo de PVP aqui no L2 Black, galera. Servidor aí, Interlude PVP X300. Espero que vocês tenham gostado, galera. Cola com nós aí. Comenta nesse vídeo aí o que vocês acharam. Fiquem. Opa, até o próximo vídeo. Falou, fui!